você? Vamos, responda. Eu sou Judas. Parte de um plano secreto, amigo fiel de Jesus. Eu fui escolhido por ele para pregá-lo na cruz. Cristo morreu como um homem, um mártir da salvação, deixando pra mim seu amigo o sinal da traição. Mas é que lá em cima, lá na beira da piscina, rojando os simples mortais, tivesse traído, morreria cercado de luz, e o mundo hoje então não teria a marca sagrada da cruz. E para provar que me amava, pediu outro gesto de amor, pediu que o traísse com um beijo que minha boca então marcou. Mas é que lá em cima, lá na beira da piscina, rojando-se